pro árbitro dar 6 minutos de acréscimo é porque houve muita palhaçada durante o jogo. É, a gente mereceu a vitória e acabou premiando a nossa insistência. Contra o Botafogo foi assim, só que o Botafogo veio para jogar um pouquinho mais e um time com um pouco mais de fair play. Esse aqui não tinha nada, cada 2 minutos Que tá caía acontecendo, um. acho. E eu falei para o meu assistente, quando o goleiro dividiu com o Wesley, ele falei, ele já vai levantar, fica vendo. Ele parou o jogo, o goleiro levantou e saiu correndo pro gol. O que que ele tinha? Quer dizer, então a gente costuma dizer o seguinte, quando o cara faz muita cera assim, o árbitro manda sair e deixa o cara uns 2 minutos fora do campo. Aí o time fica com 10, mas não foi isso que aconteceu hoje. Eles, o tempo inteiro, então eles mereceram essa derrota, porque isso não é futebol, não. Mais uma vez brilha a estrela do treinador, né? Vem do banco de reservas. É assim que você vê? Brilha a estrela do treinador mais uma vez? Ah, o Marinho estava merecendo. No jogo contra o Botafogo, ele jogou muito bem, entrou desde o início, deu uma bola na trave e fez um grande jogo. Não sei se vocês se recordam, o primeiro jogo que eu entrei com ele aqui. No intervalo, a torcida estava pedindo o Assisinho, pedindo para tirar o Marinho. Hoje o Marinho está sendo pedido para entrar em campo. Então isso é bom, isso é fruto do trabalho dele, é fruto do trabalho que a gente está desempenhando ali com ele. Estamos fazendo a mesma coisa com o Robinho, estamos fazendo a mesma coisa com o Eloy. Hoje o Wesley voltou a ser o Wesley que a gente está acostumado a ver e o Wesley que foi contratado. Então o Marcos não teve tão bem hoje, mas futebol é isso. Quando você tem dois bons por cada posição, então você não está bem, não vai jogar bem sempre. Acho que foi contra o Quixadá, que contra o Maranguape, que o Marcos fez 2 gols e deu o gol da vitória na final. Então é assim, vai ter dia que não vai render e o Marinho hoje foi premiado com um gol. E também a entrada do Magno Alves, que entrou já no segundo tempo. 3 jogos em 6 dias. Eu não quero ficar reclamando disso, mas 3 jogos em 6 dias, pô, é para arrebentar, né? A gente observava você na área técnica, em determinados momentos, você muito chateado com o seu time. Na sua opinião, o que é que não te agradou mais no Ceará, no jogo de hoje? Só quando a gente estava atacando, o centroavante dele estava se distanciando dos 2 zagueiros e a gente não estava marcando. Então eles estavam quebrando. E várias vezes ela caiu no pé. Uma delas, o cara foi mano a mano com o Sandro. Eu me arrisquei em não tirar o Sandro, porque o Sandro estava com o cartão. Mas como o Sandro é primeiro volante, eu preferi me arriscar e deixar o Sandro do que tirar o Sandro e deixar o William correr. Então eu preferi tirar o William, que mesmo sem cartão, é um segundo volante, tem um pouco menos de poder de marcação. E hoje, como eu falei, a gente foi premiado pelo trabalho e a vitória veio do banco de novo hoje, com o Magno Alves, com o Wesley e com o Marinho. Diferente da outra vez, ou, sei lá, aliás, do jogo contra o Fortaleza, que você mudou e as mudanças não surtiram tanto efeito. Dessa vez, não. A jogada do gol foram de 2 jogadores que você colocou no decorrer do jogo, do Magno Alves e o Marinho. Ah, o treinador, acontece isso. Tem hora que você pensa uma coisa dá certo, tem hora que você pensa uma coisa dá errado. Eu estava com o Charles com um desconfortozinho desde o intervalo, eu estava com o Ricardinho com um desconfortozinho desde o intervalo. Tanto que eu ia colocar o Marinho antes no lugar do Assisinho, ele falou, professor, segura um pouco, que pode ser que eu tenha que sair. Então você vê, tudo isso, mas o Ricardinho é um dos que eu instituí como a liderança invisível do trabalho. Então eu falei, vocês têm autonomia para vir e passar isso para a gente, importante demais a colocação dele, e acabou ajudando, porque o Assisinho jogou hoje 90 minutos, coisa que ele não vinha fazendo nos outros jogos, e muito bem, a gente ficou com ele de velocidade, Magno de velocidade, Marinho de velocidade e o Wesker de velocidade. Então, a gente manteve o time lá em cima o tempo todo e foi premiado com a vitória. Fernandinho estreou da maneira que você esperava? Muito bem, muito bem. Essa era a outra também. Eu tinha que segurar. Por isso que eu trouxe o Cametá. Não queria nem trazer o Cametá nem para o banco, para deixar o Cametá descansar e para treinar ele um pouco, que ele não conseguiu treinar ainda. Mas eu tive que trazer o Cametá. Essa era uma provável. Tanto que deu câimbra nele ali, não sei se vocês perceberam. Ele aguentou 15 minutos ainda com câimbra. Então, agora, se não tiver esse espírito. Comigo dificilmente vai jogar, tem que ter esse espírito. Aliás, aquilo que eu falei para vocês, não é o espírito do Silas, é o do Ceará que é assim. E já me falaram ali que o Ceará consegue tudo na dificuldade, então vamos embora. Silas, a equipe teve até outros jogos com rendimentos melhores, até fora de casa, contra o Botafogo, por exemplo. A equipe venceu, a equipe pressionou, ela forçou no final, mas o rendimento da equipe em si, criar oportunidades claras de gol sem a pressão, a equipe não conseguiu fazer. O que aconteceu para que o Ceará não conseguisse empreender seu futebol hoje? Eu acho que duas razões muito simples. A primeira, a chuva. Choveu muito na madrugada, choveu muito hoje durante o dia, o campo estava pesado. E a outra, aquilo que eu falei, 3 jogos em 6 dias. Nós jogamos quarta, jogamos sábado e hoje é terça. Então,
É complicado eu ter que deixar o Magnóvis fora do time, porque três jogos em seis dias não é só ruim pro Magno, não. É ruim para todo mundo, é ruim pro jogador, é ruim pro futebol, porque você não consegue apresentar pro público, principalmente o público que está em casa assistindo, um produto de alta qualidade. Você oferece o que tem, o que dá, e a gente sofre e quem é mandado embora é sempre o treinador. Então, a situação do campo pesado, né? Tudo indica que os próximos dias serão de chuva também. Sábado, campo pesado novamente. Como é que você pensa em trabalhar essa situação? Não, agora já tenho 4 dias, né? Então já muda, eu já tenho 4 dias, não tem viagem, não tem nada. Quer dizer, você vê, se você analisar, nós tivemos um rendimento contra o Fortaleza no jogo que nós ganhamos. O Fortaleza fez esse mesmo caminho que nós fizemos. Jogou na quarta, viajou para Fortaleza, jogou no sábado com a gente e perdeu. Nós fomos para Paraíba, jogamos na quarta, viajamos, jogamos no sábado com Fortaleza e perdemos. Quer dizer, qualquer dia desses eu vou mostrar a relação do scout para vocês, físico. Pra vocês. Nós corremos 10 km menos contra o Fortaleza do que no jogo contra o Botafogo lá. 1 km por cada jogador é muita coisa. Se um jogador só deixa de correr, aí é um jogador. Mas se os 10 deixam de correr, é um cansaço generalizado. Então, mas aquilo que eu falei, está feito assim, vamos até o fim assim, eu não quero ficar reclamando. Depois no brasileiro a gente já tem a solução também para poder oxigenar o trabalho. Mas isso aí é conversa para mais para frente. Diante desse cenário, o campeonato cearense no sábado, estamos em casa, porém um time diferente desse. Não. Agora são. A gente estava analisando ali, até começar a Série B, nós temos mais 14 jogos. 14 decisões. Jogos a mais por mês que os outros times. E esse mês aqui, nós vamos fazer 10 jogos em um mês. E aí é um a cada 3 dias. Então vai ter que mudar? Não, vou ter que poupar, vou ter que trabalhar. Por exemplo, quem não jogou hoje, amanhã trabalha. Amanhã fazemos lá um aprontozinho contra a molecada dos juniores, até pra gente ver os meninos dos juniores. Mas o banco, hoje, você vê, tivemos que fazer as 3 trocas. E o banco foi fundamental. Então, contra o Fortaleza foi assim na vitória. E a única lamentação que eu tenho é a gente não ter liquidado o jogo contra o Botafogo. Talvez se eu tivesse deixado o Magno Alves contra o Botafogo e o Ricardinho mais tempo, talvez a gente tivesse ganho o jogo lá também. Mas e aí? Aí eu estouro o Magno Alves, estouro o Ricardinho e não tenho eles pro restante do campeonato, nem pro restante do ano. Difícil. A minha vida não tá fácil aqui não. Nem dos médicos e nem dos fisiologistas. Obrigado, tá aí a palavra do técnico Silas Pereira. Você ganhou um jogo aí no abafo, será que teve tudo para vencer esse jogo? Mas depois já dos 45 minutos, ainda bem que conseguiu a vitória. Não, o importante hoje eram os 3 pontos. Devido ao curto tempo de um jogo para outro, devido à importância do jogo e devido a gente ter que propor o jogo. Quando você joga em casa, você tem que propor o jogo. Por isso que na pré-eleição eu falei para eles que o fundamental hoje ia ser o balanço lateral, ou seja, saiu o Samuel. O Charles automaticamente tem que fechar lá, o Gilvan fechar o Charles, o Fernandinho fechar o Gilvan, o Sandro fechar o William e assim por diante. Saiu o Fernandinho, o lado contrário, então esse balanço lateral, o balanço do rebote alto. Os volantes têm que pegar rebote alto aqui, porque qualquer cruzamento, se você não pega o rebote alto, você toma contra-ataque. Hoje perdemos muito a segunda bola, principalmente no primeiro tempo, o que não é o ideal. Então, mas o time se acertou. Tá se acertando, a gente não tem tempo para treinar, vocês estão lá todo dia, não tem tempo para treinar, infelizmente. Até sábado agora vamos ter um pouquinho para eu poder pôr o time em campo, taticamente, de acordo com o que foi hoje, ajustar, né? Entraram jogadores novos, Fernandinho não estava jogando, jogou, o William não vinha jogando, jogou bastante. É isso, o Wesley machucou e voltou bem. E tem aqueles que estão na toada aí, na pegada direto, que é o caso do Marinho, o caso do Mário, o caso do Assisinho. Que a gente também precisa cuidar para não perder esses jogadores. Para terça-feira, talvez eu, para quarta-feira, talvez eu já tenha o Sandro. Quase 100% de chance de ter o Sandro zagueiro. Então isso também é um ganho para a gente. Ô, meu caro Silas Pereira, e você tem um elenco bom. A vitória do Ceará saiu do banco com a ajuda do Magno Alves e o Marinho. O elenco do Ceará é muito bom. Já vai mesclar esse time para sábado contra o. Em casa? Não, vamos mesclar nada. Vamos botar todas as feras em campo aí e que a gente faça um outro jogo dessa qualidade, com constância, com consistência, porque quando a gente joga assim a nossa chance de vitória aumenta. O Fernandinho foi
Estreou bem para você? Estreou muito bem. É um jogador que tem experiência, só precisava estar bem fisicamente. Quase que é premiado com gol, se aquela direitinha morta dele lá não chuta a bola para cima. Aí, Silas, só para a gente deixar... Você falou dessa relação de vários jogos, da equipe, e próximo da Copa do Nordeste, pensando na classificação, não é contra o rival Fortaleza, vai depender muito do jogo de amanhã, para você começar a trabalhar em cima desse jogo, também tem aí o jogo de casa no meio de mim? Agora muda o botão, né? Agora não se fala de Fortaleza até sábado à noite. Sábado à noite acabou o jogo de casa, a gente já volta a falar de Fortaleza, inclusive eu tenho muita coisa para mostrar para eles lá, mas não quis mostrar hoje porque a gente tinha que fechar aqui. A gente tem o Fernandinho que trabalha com a gente, que faz um trabalho muito bom de scout, de tudo. Então, mas precisa de meia hora sentado, de cabeça que você tem para sentar, para ver scout do Fortaleza, sendo que você tem o River Plate e depois você tem o Icasa. Então, cada coisa no seu tempo. O problema é que a cabeça não descansa, né? Precisa jogar um tênis, precisa dar uma caminhada na praia lá, tomar um suco para poder arejar um pouco, senão... A pressão é muito grande, né, Silas? Ah, é sempre assim. Você viu o Marcelo lá no jogo, meu amigo, não é amiguinho, não, meu amigo. E eu fiquei muito preocupado porque chegou também num caldeirão aquecido aí, uma derrota poderia significar estar fora do Campeonato Cearense e passou mal, não é isso que a gente quer. Então eu me policio muito para viver aqui, dou a vida. Na hora que sai daqui, tira a cabeça, porque eu tenho filho, esposa, tenho um monte de coisa para cuidar lá, 49 anos só, não posso parar de ser técnico, não por causa de infarto, parada cardíaca, isso aí não está nos meus planos, não. Check-up tem sido feito? Você faz o check-up? Faço. Não, eu treino bastante, né? Não estou magrinho como eu gostaria, mas meu filho casa agora dia 27 de junho, então vou emagrecer um pouquinho para tá legal no casamento dele. Em relação ao teu time hoje, Silas, a luta, a determinação e a vontade de vencer, né? Foram ingredientes da tua equipe hoje. Não, sem dúvida. Eu acho que eles estão tirando de dentro, né? Estão tirando de dentro, a gente achou que ia vir menos público do que veio, então agradecer ao público, porque eles estão acompanhando também o dia a dia, eles estão vendo que não é fácil para o jogador. Enquanto lá em São Paulo estão jogando o 7º, 8º jogo, aqui a gente vai para o 17º, quer dizer, 10 jogos a mais. Não chegamos nem na metade do ano, nós vamos chegar na metade do ano com 30 jogos. É complicado. Então a torcida também está reconhecendo isso e está comparecendo. E os jogadores dentro do campo estão deixando a vida aí. É isso que é importante para mim, treinador. Hoje eu fiquei muito feliz, não porque o jogador que eu coloquei fez gol, não. Por ele mesmo, pelo Marinho. Porque o Marinho já estava merecendo fazer um gol. Ele merece estar na tua cabeça como aquele jogador que... você olha para o banco, é ele que entra numa situação de dificuldade, como foi hoje, pegou um time retrancado como o River? Não, depende da posição. Eu precisava abrir um pouquinho o campo. E o Ricardinho já fez essa segunda função aqui com o João Marcos muitas vezes. Então eu precisava correr um pouquinho de risco. E eu corri. E a gente acabou... Tem dia que você vai correr risco e vai tomar o gol. Mas hoje aconteceu o contrário. A gente correu risco e acabou dando certo. Mas eu tenho lá o Robinho, dependendo da posição. Se for na meia, tem o Eloir. Tem o Wesker, que entrou bem hoje. Tem o próprio Alan, que ainda não estreou comigo. Então, vendo se acontece uma oportunidade para estrear esse menino também. Então, o Ceará montou um elenco numeroso justamente para poder enfrentar essa maratona que não é simples, não.